Se parar o controle, fica paradinho. Fica paradinho, GPS. Tá gravando? Aham. Aí eu falando. Pra quê? Olha o cara de preto ali, que da hora. Pra forte. E a bateria dele? Bateria do controle. Yeah.
pariu, Paulinho. É, Paulo, o cara quer prestar atenção, olha ele falando merda. Não, imagina. Não, não, imagina. Na hora de digitar, tira isso. Olha, mano. Bagulho é imagem do caralho, vai se fuder, né, mano? Olha que loucura. O HD, né? Dá pra fazer mais nada errado hoje em dia, né? Não, tá louco. Tem que entrar na piscina, acho que esse pegadinho. Pronto, o cara vem com essa merda lá em cima aí, ó. Lá pro... Cadê o brinquedo? Cadê que eu não tô vendo? Da arte. Mini, né? Mini, né? Morre o Ney ali pra tirar uma foto com a galera, vamos lá. Vai junto a turma aí pra tirar uma foto, hein? Legal, hein? A galera tá bêbada, vai dar esse um trabalho. Esse é seu? Ou é do Vitor? É, não tenho. Vou tirar a foto aí! Vamos tirar a foto, Tem um lugar na cadeira do Tom, família. Shiny Disco Ball. Vai, todo mundo, Fezes. Espera aí. Pra apontar lá? Isso! Já chegou de vai. Vai, todo mundo é pé. Vamos tocar essa aí, velho. Aqui, olha pra foto lá, ô Zé. Vamos tocar o desvoador, hein? Vai. Aqui, aí.